Uma praia aqui, ó. Difícil de ver porque agora é noite. Mas ali tá a água ali, ó. O rio aí. Dando um lance aqui. Veio uns peixinhos aí, ó. A lua clara que nem um dia. Fazendo um frio danado aqui agora de manhã no acampamento aqui. Tocando fogo no fogão para fazer o café. Vai sair daqui a pouco. Eu vou dizer que isso aqui é de maneira bruta porque aqui no acampamento tem até fogãozinho feito aqui. Mas coisa é boa, modifica. Aí, galera, ó, o negócio aqui é tão bruto que a caçarola nem cabo tem mais. Tá isso aqui, ainda foi um cara que arrumou pra gente. Vai lá, pra não fazer na folha de sororoca, passa nessa caçarola aqui.
tem cabo não, mas é assim, ó, aí, ó, não derreteu no fogo, mas tá aí um cafezinho aqui. Ei, menina, aí ó. Chegar pra perto aqui, aí ó. Olha o pãozinho aqui. Isso aqui é o tradicional, ó. Pão com mortandela e manteiga aí, ó. E o cafezinho quente feito no fogão a lenha. No fogo da hora aí, ó. Isso aí, ó. 5 horas da manhã. Acampamento top aqui. Beleza? Fogãozinho do lado aí, de boa. Panelinha aqui. Tá vendo? Olha lá o girazinho. Aqui é meio bruto o negócio aqui, mas é assim. Quem quer moleza vai pra debaixo da saia da mamãe, né? Olha aí. Deu bom aí, ó. Pescaria ali essa noite. Deu bom. Aqui tem mais aqui, ó. Dentro da térmica aqui, ó. Olha aí os tamanhos dos bichão. É uns brutos. Pescaria boa. Dentro dessa térmica a gente traz um gelo aqui, ó, que meu irmão faz o gelo lá no freezer, nos pet. Aí conserva aqui, ó, até amanhã cedo. Tá tudo geladinho aqui. Cinco e dez da tarde, estou aqui no acampamento, aqui no... A janta tá pronta aí, ainda tem aqui umas costelinhas aí de carne. Caldo de peixe aqui, ó. No grau. Caldão no grau. E o arrozinho quente aí, da hora. Fogãozinho a lenha aí. Tô esperando aí o meu irmão chegar pra nós jantar. Tá roçando uma capoeira por ali pra plantar milho. E eu fiquei aqui no acampamento dele aqui, já preparei a janta.
para molhar umas linhas que a gente tinha colocado à noite, mas infelizmente não deu nada. A água está muito gelada, fazendo frio aqui na região. Só deu um peixinho ali numa linha ali, só. Uma linha ali tinha um peixinho. As outras estavam sem isca. Não tinha nada. Mas é assim mesmo, faz parte. Peixe aí. Mas eu peguei no espinhel aí também um desses, aquele dia. Não sei se vai dar pra ver daqui, ele tá lá do outro lado, saiu outro peixinho lá na linha lá. Macacão animado pra vir. Zog zog. Amanhecer na natureza. Estão animados os bichinhos pra ali, ó. Macaco, zog zog. Olha lá. Não sei se dá pra ver daqui, olha lá. Peixinho lá. Ali pra cima tá o nosso barraco, aonde é nosso acampamento aí.